Hi, student! Nessa aula você vai aprender 40 palavras mais 40 frases em inglês. A aula será dividida em três partes principais. Primeira parte, listen, ouça. Segunda parte, repeat, repita. E terceira parte, how do you say in English? Como se diz em inglês? Seguindo esses passos, você vai aprender as 40 palavras mais 40 frases em inglês. Se inscreva no canal Listen and Repeat, deixe o seu like, porque eu tenho certeza que esse conteúdo vai te ajudar. Let's go! Senhora em inglês é man. Man. Repita comigo. Man. A frase qual é o seu sobrenome, senhora? Em inglês é What's your last name, ma'am? What's your last name, ma'am? What's your last name, ma'am? Repete aqui com a teacher. What's your last name, ma'am? Então, como se diz em inglês? Qual é o seu sobrenome, senhora? What's your last name, ma'am? Muito bem. A segunda palavra é entrar. Come in. Come in. Come in. Repete com a teacher. Come in. A frase, por favor, entre, senhor Smith. Please come in, Mr. Smith. Please come in, Mr. Smith. Please come in, Mr. Smith. Repete com a teacher. Please come in, Mr. Smith. Então, como se diz em inglês? Por favor, entre, Sr. Smith. Muito bem. Please come in, Mr. Smith. Me avise em inglês é let me know. Let me know. Let me know. Repete com a teacher. Let me know. A frase: se você precisar de mim, me avise. If you need me, let me know. If you need me, let me know. If you need me, let me know. Repete com a teacher. If you need me, let me know. Então, como se diz em inglês? Se você precisar de mim, me avise. If you need me, let me know. 20 dólares em inglês é $20. Aqui você pode dizer 20 ou 20. Cada uma dessas pronúncias estão corretas. Fique tranquilo, fique tranquila. Então, repete aqui com a teacher. $20. $20. A frase eu preciso de 20 dólares. Em inglês é I need $20. I need $20. I need $20. Percebe que aqui no português nós temos de. No inglês é como se a gente não tivesse esse de. Então, eu, I, preciso, need, de. Aqui no inglês não tem, digamos assim. E aí vai direto para 20 dólares, que é $20. Isso daqui é bem normal, tá bom? Então repete com a teacher mais uma vez. I need $20. Vamos revisar? Como se diz em inglês? Eu preciso de 20 dólares. Você lembra? Então, como se diz?
I need $20. I need $20. Palavra número 5, 56. 56. 56. 56. A frase eu tenho 56 anos é I'm 56. I'm 56. I'm 56. No português usamos o verbo ter para falar a idade, mas no inglês usamos o verbo ser. É como se você falasse assim: eu sou 56 anos velho, ou eu estou 56 anos velho. No português é eu tenho, no inglês é eu sou. Mas por uma questão de tradução, vamos traduzir como eu tenho, para ficar mais fácil, ficar mais próximo do português. Então vamos lá? Repete com a teacher. I'm 56. Então vamos revisar. Como se diz em inglês eu tenho 56 anos? I'm 56. Quanto custa em inglês é how much? How much? How much? A frase quanto custa isso em inglês é how much is it? How much is it? Juntando todas, how much is it? Repete com a teacher, how much is it? Como se diz em inglês, então, quanto custa isso? How much is it? Hey, student, é importante que você repita durante todo esse vídeo, toda essa aula, porque você consegue aprender um idioma falando, ouvindo e repetindo. Listening and repeating. Ouvindo e repetindo. Quanto mais você falar em voz alta, mais você vai treinar o seu inglês, tá bom? Então, não se esqueça de repetir aqui com a teacher. Palavra de número 7. Ótimo. Ótimo em inglês é great, great, great. Repete com a teacher. Great. A frase 850 dólares? Ótimo. $850? Great. 850 dollars. Great. $850. Great. Muito bem. Então repete aqui com a teacher. $850. Great. Então como se diz em inglês 850 dólares? Ótimo. Você lembra? Então, como se diz? $850. Great. Muito bem, student. A palavra vez em inglês é time. Muitos alunos, muitas pessoas que estão aprendendo inglês acham que a palavra time significa apenas tempo. Porém, além de tempo, também significa vez. Então vamos repetir? Time. Agora veja uma frase com essa palavra. Primeira vez. First time. First time. First time. First time. Eu preciso chamar a atenção para uma coisa muito importante. First terminou com a letra T e time começou com a letra T. Quando você tem essa situação onde uma palavra termina com uma letra e a próxima palavra começa com a mesma letra, então você não precisa falar as duas. Você sempre vai falar apenas uma e sempre será a segunda letra. Ou seja, a segunda palavra.
Ao invés de você falar first time, diga first time, first time. Claro que se você falar isoladamente cada palavra, você vai ouvir todas as letras com muita facilidade, assim como você vai ouvir agora, ó. First time. Você conseguiu identificar os dois T's, mas agora que eu vou falar de modo natural, você vai identificar só um e será o segundo. Ouça. First time. First time. Identificou? Tenho certeza que sim. Então, para você praticar, repete aqui com a teacher. First time. First time. Então, como se diz em inglês primeira vez? First time. First time. Eu, em inglês, é me. Me. Eu primeiro. Me first. Me first. Me first. Então, repete aqui com a teacher. Me first. Como se diz em inglês, eu primeiro? Me first. Muito bem. Terceiro em inglês é third. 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 Segundo. Não. Desculpa. Terceiro. Second. No. Sorry. Third. Second. No. Sorry, third. Second, no. Sorry, third. Então, como se diz em inglês? Segundo, não. Desculpa, terceiro. Second, no. Sorry, third. Repete aqui com a teacher. Second, no, sorry, third. Como se diz em inglês hoje? Today. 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 Que dia é hoje? What day is today? What day is today? What day is today? Repete com a teacher. What day is today? Como se diz em inglês, que dia é hoje? What day is today? Muito bem. 1991. 1991. 1991. 1991. Então repete aqui com a teacher. 1991. 24 de março de 1991. March 24th, 1991. March 24th, 1991. March 24th, 1991. Então, student, primeiro em inglês você diz o mês, depois o dia e depois o ano. Em português dizemos primeiro o dia, depois o mês. No inglês é o contrário, primeiro o mês, depois o dia. 1991, em inglês, você vai dizer os primeiros dois números e depois os dois últimos. Os primeiros dois números, 19. Então, você vai dizer 19. 19 em inglês é 19. 91 é 91. Então, depois você diz 91. Ok?
Então vamos repetir só mais uma vez para você praticar. March 24th, 1991. Como se diz em inglês 24 de março de 1991? March 24th, 1991. Frase número 13. Sexta-feira. Friday. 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 Repete com a teacher. Friday. A frase até a próxima sexta-feira. Em inglês é See you next Friday. See you next Friday. See you next Friday. Repete com a teacher para você treinar. See you next Friday. Como se diz em inglês até a próxima sexta-feira? See you next Friday. Você está repetindo? Se você está, parabéns! Com certeza está treinando o seu inglês. E você já deixou o like nesse vídeo? Já se inscreveu no canal Listen and Repeat para você ter a oportunidade de ouvir e praticar o seu inglês cada vez mais? Então faça isso! Também deixe aqui um comentário. Que frase você já conhecia? Que frase é nova para você? Trabalhar em inglês é work, work. A frase eu trabalho nas segundas-feiras em inglês é I work on Mondays. I work on Mondays. I work on Mondays. Vamos repetir? I work on Mondays. Então, como se diz em inglês, eu trabalho nas segundas-feiras? I work on Mondays. Muito bem. A palavra encontrar em inglês é meet. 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 A frase, ótimo, me encontre no dia 4 de julho. Em inglês é great. Meet me on July 4th. Great. Meet me on July 4th. Great. Meet me on July 4th. Com certeza você já ouviu essa palavra meet antes e você já deve ter ouvido na frase Nice to meet you. Prazer em te conhecer. Então, meet significa conhecer. Mas não só isso, também significa encontrar, conforme você acabou de ver aqui nessa frase. Então, abra o seu coração e lembre-se de que, em inglês, uma palavra pode ter mais de um significado. Então, entenda isso, aceite, porque você vai aprender inglês mais rápido. Tudo bem? Então, repete aqui com a teacher. Great. Meet me on July 4th. Como se diz em inglês? Ótimo. Me encontre no dia 4 de julho. Great. Meet me on July 4th. Que dizer de apresentar? Introduce. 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 A frase: Eu gostaria de te apresentar ao Sr. Smith, em inglês é: I'd like to introduce you to Mr. Smith. I'd like to introduce you to Mr. Smith. I'd like to introduce you to Mr. Smith.
Repete aqui com a teacher. I'd like to introduce you to Mr. Smith. Então, como se diz em inglês, eu gostaria de te apresentar ao Sr. Smith. I'd like to introduce you to Mr. Smith. Muito bem. A palavra idioma em inglês é language. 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 A frase inglês não é o meu primeiro idioma. É English isn't my first language. English isn't my first language. English isn't my first language. Repete com a teacher. English isn't my first language. Então, como se diz em inglês? Inglês não é o meu primeiro idioma. English isn't my first language. Frase número 18. Pressa. Hurry. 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 Repete com a teacher. Hurry. A frase eu estou com pressa em inglês é I'm in a hurry. I'm in a hurry. I'm in a hurry. Repete com a teacher. I'm in a hurry. Como se diz em inglês, eu estou com pressa? I'm in a hurry. Muito bem. Dieta. Diet. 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 A frase eu estou de dieta em inglês é I'm on a diet. I'm on a diet. I'm on a diet. I'm on a diet. Repete com a teacher. I'm on a diet. Como se diz em inglês eu estou de dieta? I'm on a diet. Muito bem. Em inglês, qualquer é any. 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 Repete com a teacher. Any. A frase qualquer dia serve. Any day will do. Any day will do. Any day will do. Repete com a teacher. Any day will do. Como se diz em inglês? Qualquer dia serve. Any day will do. A palavra seu, sua, em inglês é your, your, your. Repete com a teacher. Your. A frase não é da sua conta, em inglês é It's none of your business. It's none of your business. It's none of your business. Eu acho que você vai ter dificuldade para falar a palavra business, porque a gente tem a letra U ali, né? Muitos alunos dizem business. Porém, você vai prestar atenção na sua pronúncia e vai dizer business. Tudo bem? Então, repete aqui com a teacher. Business. Business. Só mais uma vez. Business. Agora, repete a frase inteira, tá bom? Vamos treinar. It's none of your business. It's none of your business. Como se diz em inglês, não é da sua conta? It's none of your business.
Muito bem. A palavra cuidadoso em inglês é careful. Careful. Repete com a teacher. Careful. Muito bem. Tome cuidado em inglês é be careful. Be careful. Tome cuidado em inglês é be careful. Você também pode traduzir aqui be careful como seja cuidadoso. Tome cuidado, seja cuidadoso, porque o verbo be significa ser ou estar, e aqui ele está no imperativo. Quando um verbo está no imperativo, ele está dando uma ordem. Então, seja, do verbo ser ou estar, seja, modo imperativo, modo comando. Be careful, seja cuidadoso. Ou tome cuidado, dá na mesma. Então, como se diz em inglês, tome cuidado? Be careful. Muito bem. A palavra realmente em inglês é really. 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 Repete com a teacher. Really. A frase isso aí realmente leva tempo. It really takes time. It really takes time. It really takes time. Pode repetir, é sua vez. It really takes time. Como se diz em inglês, isso aí realmente leva tempo? It really takes time. A palavra infantil em inglês é childish. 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 Repete com a teacher. Childish. A frase não seja tão infantil. Don't be so childish. Don't be so childish. Don't be so childish. Como se diz em inglês, não seja tão infantil? Isso mesmo. Don't be so childish. Vamos repetir? Don't be so childish. A palavra esperar em inglês é wait. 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 Já ouvi muitos alunos dizerem white, mas na verdade é wait. Então preste atenção na pronúncia e repete aqui com a teacher. Wait. A frase. Mal posso esperar para experimentar sua torta de maçã. I can't wait to try your apple pie. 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 Vamos repetir? I can't wait to try your apple pie. Como se diz em inglês, mal posso esperar para experimentar sua torta de maçã? I can't wait to try your apple pie. Muito bem. A palavra saber em inglês é know. Know. Já ouvi algumas pessoas dizerem know por causa da letra K, mas aqui o som do K é mudo, então fica know. Repete com a teacher. Know. A frase eu sabia. I knew it. I knew it. I knew it. Saber em inglês é know, K-N-O-W.
Saber no passado, que é sabia, em inglês é knew, Knew. Então, por isso, foi trocado a letra O pela letra E. I knew it. Como se diz em inglês eu sabia? Você lembra? Então, como se diz? I knew it. Muito bem. Um do outro. Em inglês é each other. Each other. Each other. Vamos repetir? Each other. A frase eles gostam um do outro. They like each other. They like each other. They like each other. Vamos repetir? They like each other. Então, como se diz em inglês, eles gostam um do outro? They like each other. Muito bem. Palavra número 28 em inglês é vez. Turn. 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 Repete com a teacher. Turn. A frase é sua vez. Em inglês é it's your turn. It's your turn. It's your turn. Repete com a teacher. It's your turn. Então, vez em inglês não é só time, como você já aprendeu, mas também é turn. Turn. Então, como se diz em inglês, é sua vez? Você lembra? It's your turn. It's your turn. A palavra ainda em inglês é yet. Yet. Repete com a teacher. Yet. A frase pronto? Ainda não. Ready? Not yet. Ready? Not yet. Ready? Not yet. Repete com a teacher. Ready? Not yet. Como se diz em inglês? Pronto? Ainda não. Ready? Not yet. Muito bem. Palavra número 30. Seguir. Follow. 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 Repete com a teacher. Follow. A frase me siga agora. Follow me now. Follow me. Now. Follow me now. Repete com a teacher. Follow me now. Então, como se diz em inglês? Me siga agora. Follow me now. Muito bem. Que dizer de esquecer? Forget. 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 Repete com a teacher, forget. A frase esquece isto. Em inglês é forget it. Forget it. Forget it. Repete com a teacher, forget it. Então, como se diz em inglês, esquece isso. Forget it. Concordar em inglês é agree, agree, agree. A frase eu concordo em inglês é I agree, I agree, I agree. Repete com a teacher, I agree. Como se diz em inglês eu concordo?
I agree. Tá quase acabando a nossa aula. São 40 palavras e 40 frases. Estamos agora na palavra número 33. Eu espero que você esteja gostando. Por isso, deixe o seu like e se inscreva no canal Listen and Repeat. E também assista outros vídeos. Aqui no canal temos outros vídeos assim parecidos com esse, claro, com outro conteúdo, mas que vai te ajudar a melhorar aí o seu inglês, o seu listening, o seu speaking. Listening é escuta e o speaking fala. Então não deixe de assistir esses vídeos, eu vou deixar aqui na tela final e aí você vai se lembrar de assistir esses vídeos. Também vou deixar aqui na descrição deste vídeo. Assim você vai conseguir ter acesso em qualquer lugar que você for. Tudo bem? Então vamos continuar. Como se diz em inglês, desculpar. Apologize. A-po-lo-gize. Apologize. Vamos repetir? Apologize. A frase, eu peço desculpas. I apologize. I apologize. I apologize. Repete com a teacher. I apologize. Então, como se diz em inglês, eu peço desculpas. I apologize. Muito bem. Palavra número 34. Possível. Possible. Po si bo. Possible. Repete com a teacher. Possible. A frase o mais rápido possível. As soon as possible. As soon as possible. As soon as possible. Repete com a teacher. As soon as possible. Eu preciso te relembrar que as termina com a letra S e soon começa com a letra S. Então você vai dizer só um S. E sempre vai ser o da palavra seguinte, a segunda palavra. Então, em vez de você dizer as soon, diga as soon. As soon. Vamos lá? Repete com a teacher. As soon as possible. Muito bem. Então, como se diz em inglês o mais rápido possível? As soon as possible. Ótimo, muito bem. Palavra número 35. Believe. Acreditar. Acreditar em inglês é believe. Believe. Repete com a teacher. Believe. A frase acredite em mim. Believe me. Believe me. Believe me. Repete com a teacher. Believe me. Como se diz em inglês, acredite em mim. Believe me. Muito bem. Palavra número 36. Contas. Bills. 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 A frase eu tenho que pagar minhas contas. Em inglês é I have to pay my bills. I have to pay my bills. I have to pay my bills. Repete com a teacher. I have to pay my bills. Então, como se diz em inglês, eu tenho que pagar as minhas contas? I have to pay my bills. Aprender em inglês é learn, learn, learn. Vamos repetir para você conseguir aprender? Learn. Muito bem. Uma frase com a palavra learn. É hora de aprender inglês. It's time to learn English.
It's time to learn English. It's time to learn English. Vamos repetir para você melhorar aí o seu inglês? It's time to learn English. Como se diz em inglês? É hora de aprender inglês. It's time to learn English. It's time to learn English. Por volta, around. Repete com a teacher. Around. Around. Uma frase com around agora. Eu acordo por volta das 5h30 da manhã. I wake up around 5:30 in the morning. I wake up around 5:30 in the morning. I wake up around 5:30 in the morning. Vamos repetir? I wake up around 5:30 in the morning. Uma técnica para você aprender inglês também é você ouvir, fechar os seus olhos e repetir. Então vamos fazer o teste? Feche os seus olhos agora e diga: I wake up around 5:30 in the morning. Só mais uma vez? I wake up around 5:30 in the morning. Então, como se diz em inglês, eu acordo por volta das 5h30 da manhã? I wake up around 5:30 in the morning. Pode abrir os seus olhos. Ir para casa, go home. Go home. Go home. A frase eu quero ir para casa. I want to go home. I want to go home. I want to go home. Want terminou com a letra T, como você pode ver aqui, e to começou com a letra T. Você vai falar só um, é sempre o segundo, como eu já te expliquei, mas sempre vale a pena relembrar, porque você está aprendendo. Nesse vídeo, estamos aprendendo. Então, quanto mais eu repetir, mais isso vai grudar na sua cabeça como um chiclete. Então, vamos lá? I want to go home. Repita só o segundo T. Não diga I want to go home. Diga I want to go home. Então, como se diz em inglês, eu quero ir para casa. I want to go home. Muito bem. Palavra número 40, sapatos. Em inglês, shoes. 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 Repete com a teacher, shoes. Onde estão os meus sapatos? Where are my shoes? Where are my shoes? Where are my shoes? Repete com a teacher. Where are my shoes? Então, como se diz em inglês, onde estão os meus sapatos? Você lembra? Where are my shoes? Parabéns por chegar até aqui e aproveite essas outras aulas. 200 frases essenciais em inglês, inglês para iniciantes e 50 palavras mais usadas no inglês. É só você tocar ou clicar aqui na tela. Se inscreva no canal Listen and Repeat para não perder as próximas aulas. Bons estudos! See you next class! Bye bye!